Então, se na hora somente de Walsh, Amir Mel, esse tipo de cara não é menos que todo ciclista, lá por primo nosso, no mar de Itália, esse tipo de UK. Na primeira vez, um presente para o outro 12 de 4 de Europa, então sim. Aí, já vendo um entre, Helena entra em passamento nosso, e na Las Pelas.